Olá, gente, tudo bem? Estamos em Osaka, esperando aqui abrir o Museu do Cup Noodles. Sempre que nós viajamos, o Batman. Sempre que nós viajamos, eu faço, dou uma pesquisada para fazer um roteirinho, né, dos pontos turísticos, e apareceu que tinha esse museu, nem sabia. E assim, eu fui, hoje eu não sou tanto, mas eu fui bem consumista de Cup Noodles, adoro. Então eu fiquei curiosa para conhecer. Eu não sei se hoje está funcionando a parte de você fazer o seu cup noodle personalizado. Eu achei bem interessante. Você paga a parte. O museu em si a entrada é gratuita, mas para você fazer esse personalizado eu vi no site que são 400 ienes. Aí vamos ver, né, se está liberado. Só estou esperando dar o horário aqui para entrar e vou mostrar tudo para vocês. Aí cada ponto que a gente passar, eu vou fazer um vídeo separado. Espero que vocês gostem. Até mais. Nós paramos aqui no estacionamento. Cidade grande tem esses estacionamentos, né? Tem bastante, né, na verdade, desses de rua que na hora que você parar na vaga ele já sobe. Aí na hora que nós fomos embora eu mostro para vocês. Aí a gente paga nessa maquininha. Na verdade, tem um estacionamento ali do museu, mas como a gente chegou meio cedo, estava fechado, né? E aí eu não sei se é gratuito, se é pago. E aí essa rua, olha como que é estreito isso aqui. Não tinha onde parar, a gente teve que parar aqui. Ele é o Batman. Tá tomando água, Pedro? É. Vamos? Robin é Dudu. O Robin é o Dudu? Ah, chegamos aqui. Vamos de comprar os ingressos aqui. Ó, seu ingresso para você entregar para moça. Entrega para moça, entrega. Deixa ela medir sua temperatura. Tira a mão, Pedro. A maquete. Ai, que. Nossa, muito bonitinho. E a do Piu Piu, né? Esse miojinho aqui é super gostosinho aqui, é famoso. Nossa, legalzinho aqui dentro. Então, nossa, super tranquila, né? Não gravei muito, né? Mas comprei os bilhetes, né? Foi 400 ienes cada um. Aqui acho que a primeira era a casa, né? Que eles faziam. E assim, é um museu, né? Tudo explicativo. Vamos ver o que a gente consegue entender. Ah, aqui acho que é como que faz, né? Olha lá, start, que é a evolução, né? Tipo, do aqui, o processo, né? Ó, o Ichi, gostoso. Qual que é aquele segundo ali, Du? É prático? Seus kanjis, ó, o Ichi é gostoso, segundo você sabe? O terceiro cantan é fácil. O quatro. O quinto é barato, né? E a fui. Os outros eu não sei. Ah, mas Pedro aí não pode. A máquina. Nossa, gente, olha essa televisão bem do tempo da onça mesmo. As embalagens. Aí, linha do tempo, né? 1960. Fala, 400, porque vai fazer o miojo. Olha que legal. Dentro do copo. Legal, né? Ah, vende machine, é handbike. Legal.
Nossa, em cidade grande deve ter demais, né, isso aqui. Que aí você coloca o dinheiro, é que essa máquina também é antiga, né? Mas coloca o dinheiro e ó, sai prontinho aqui. Super prático. Aí aqui é a linha do tempo, né? Que começa em 1958. Não tinha praticamente nada. Nossa, 1958. Meu pai nasceu em 1958. Aí 63. Nossa, esse aqui é antigo, hein? Esse aqui eu acho que é o do Piu Piu, que eu comentei com vocês, que tem lá na maquete. Eu gosto, acho bem saboroso. Ah, já foi aumentando. Pedro, não pode bater, ok? Ah, o do Piu Piu, só que já no potinho, mais prático. Nossa, que legal. Variedade gigante, né? Tipo, no Brasil tem, gente, mas sei lá, eu lembro que eu consumia, mas nem tinha tantas opções. Olha essas embalagens aqui, que bacana. Legal essa, né? Pedro, não põe a mão, filho. E aí, se viu, em 1958 tinha só dois, né? Agora olha a quantidade que tem. Vai até no teto. Olha o tamanho daquele copo. Eu vou tirar uma foto, amor. Aqueles 400 ienes que nós pagamos é pra gente fazer, né? O nosso cup noodle personalizado. Ai, que bonitinho, ó. My cup noodle. Aí nós estamos aqui na mesinha. E nós podemos personalizar o nosso copinho. Não é, ficou, mas não é pra pintar a tampa. Pinta aqui, ó. Pinta aí, pra mamãe ver. Faz bem bonito. Gente, sem criatividade, ó, escrevi meu nome, Osaka, letra normal, porque eu não sei escrever em kanji. E a bandeirinha do Japão. De japonês? O que você fez, amor? Fez um cachorro, arigato. O Du tá pintando ainda ali. Aí a data. O Du tá terminando de pintar. Aí ali na frente nós vamos pegar o miojo, aí nós escolhemos o, se eu não me engano, são 4 ingredientes. Entrega o seu copinho pra ela, entrega, Pedro? Entrega o copinho. Entrega pra ela. Ai, que da hora. Aí ali são os complementos. Ela vai colocar o macarrão. Ai, que legal. Tem que... Ah, 6 vezes. Calma aí, Pedro. Olha lá, amor. Vai, gira ali que eu vou filmar. Tem que girar 6 vezes. Quer girar? Gira você, Pedro. Depois é o Du. Obrigada.
Vai lá, Dudu. O pintinho, mãe. É, filho. Não é galinha. Primeiro você escolhe o tempero e aí depois pede os complementos. Aí tem cebolinha, camarão, milho. Olha esse aqui que bonitinho eu peguei pro Pedro, que é, são as carinhas. Queijo, carne de porco. Mais um. Cebolinha? Pimenta. Olha lá, ela vai mostrar. Oi. Cheese. Cheese. Tá magu? Muito legal, né, filho? Eu gosto muito do pitinho da placenta. A mamãe colocou. Cheese. Arigato. Ah, agora vai fechar. Vai lacrar. Sim. Ai, muito bacana. Ela vai fechar os quatro. A embalagem fica vácuo. Olha lá, Pedro. Vai no céu, seu filho. Eu acho que sai quente, hein? Coloca a mão aí. Tá quente? Tá quente. Ela coloca o plástico e... Ó, cuidado, Pedro. Sim. Bolsinha, que bonitinho. Aí a gente coloca o cup noodle dentro, né? Ela deu o saquinho. Só que por causa do corona não tem a bombinha. Ela falou pra encher em casa. Mas eu tinha isso aqui? Tipo numa colada? Nunca acho vi. Que teve, não teve, se eu não me engano. Papai. Olha esse aqui bonitinho, a embalagem. Aí no final tem o paredão. E aonde que o produto é comercializado. Legal. Ó, Europa, Vietnã, Filipinas, Índia. Cadê o do Brasil? Nossa, olha esse, que diferente da Hong Kong. Do Brasil. Ah, a gente comprava muito de costela lá, né? Nossa, que gostoso. E aqui não tem, né? De costela é muito bom. Também é gostoso, né? Sim. Ó, do México, vem até com... A... Nossa, esse aqui, Diablo. Deve ser apimentado, que só. Estados Unidos. Segura assim. Aqui. Ah, e ó do Japão. A quantidade que tem. Do Japão é tudo isso aqui, ó. O Japão não sabe brincar. Ah, o negócio é daqui, né? Ah, não, sim. Que legal. Olha esse aqui, que legal. Esse aqui é o consumo.
no mundo. Meu, olha aqui na Ásia. É muita coisa, né? Não, mas olha aqui o do Brasil e olha aqui na China. Mas tem uma população muito espantada, né? Que bonitinho, aqui tem um monte de coisinha. Aqui é a bilheteria, né? Na parte que a gente comprou. Pra beber, que gracinha. Será que não tem magneto? Ah, é? Será que tem magneto? De onde? Magneto, será que não? É. Tipo um bloquinho. Como é o aí tem os pratinhos. Nossa, uma gracinha. Dá vontade de levar todos, né? Ai, eu sou pior que criança. Olha os carrinhos da maquete. Ai, gente, adorei essas coisas. Tem até bloquinho. Olha que gracinha. Tem um copo aqui, mas eu não sei se é de plástico. Ah, não, já vi, é de papel. A gente olha aqui, ali tem um. Olha lá pra você ver, a filma ali, ó. Tem um menu, umas fotos. Chaveirinho, um imã. Ai, gente, compramos um imã. Toda vez que eu venho nesses lugares eu dou dinheiro. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. E como que é, amor? Uma hora aí dentro? Ah, é um passeio bem rápido. É bom que tava vazio. Imagina sair cheio. Tava vazio, então foi bem rapidinho. Ai, olha que bonitinho pra colocar na geladeira. Ó, não vai derrubar, hein? Isso é meu? É da mãe. É nosso, né? Que vai ficar na geladeira. Sim. Vem pra cá. É do Dudu. É do papai. É do papel. É pra cada um. É da família do fundo. É da família. Você gostou de fazer seu miojo? Eu gostei muito. Bom, nosso passeio terminou aqui do museu. Simples, mas bem legal, né, amor? Achei sim, super bacana. Diferente. Ainda mais que é um produto que a gente gosta, assim, o mundo inteiro consome. Mostrou lá o painel também que tinha. Pena que assim, a gente não consegue ler os tudo, né? Que mais consome, bem legal, né? Mas mesmo que você não consegue ler, tem a história, da, tem muita imagem, então dá para entender bem. O fundador que começou tudo, as máquinas, como era antigamente, bem, sim. Bem simples. Mas eu gostei mais da parte que a gente monta o nosso, tô opinando. Achei bem bacana. Pena que não deu para fazer a bolsinha, né? Inflar. Vou ter que fazer em casa. É, tem que fazer em casa. Depois eu mostro pra vocês como que fica. É, vai ter que usar um canudinho pra encher. Mas foi isso. Agora partiu o resto do nosso roteirinho. E esse vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Até mais. Tchau, tchau. Até mais. Peraí, Pedro. Fala, Pedro. Até mais. Tchau, tchau. Fala, acompanha a gente. Acompanha a gente.